Petrobras apresenta Companhia de Dança Débora Coker no espetáculo Belly. A magia, beleza e criatividade de uma das maiores companhias de dança do mundo. Dias 22 e 23 de julho, às 20 horas, no Teatro Calil Haddad. Ingressos à venda. Casa dos Uniformes e OK Ingressos. Companhia de Dança Débora Coker, em Maringá. Produção local, Taza, Eventos e Multitv Maringá. Mídia Partner, CBN Maringá e Jornal O Diário. Apoio, Prefeitura Municipal de Maringá.